Fala pessoal do canal, tudo bem? Mais uma vez para vocês aqui, um vídeo do cemitério da Vila Formosa, São Paulo. Iniciando aqui pelo velório, que imagem espetacular. Hoje é dia 18 de setembro de 2022, às 13 horas. E nesse momento está em andamento 12 velórios, ou seja, 12 famílias velando o seu ente querido. Que Deus abençoe todas essas famílias e os seus mortos. Que Deus põe em um bom lugar. Vou afastando aqui, para você ver a dimensão do cemitério, 750 mil metros e já enterrou mais de um milhão e meio de pessoas. Eu peço a gentileza, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele like e o meu vídeo para estar tá me ajudando, tá? É um canal amador, mas feito com carinho para todos vocês. Aí a Avenida João Três, aqui na região do Carrão, zona leste de São Paulo. Apesar de, no horário das 13 horas, hoje ter 12 velórios é um funcionamento considerado normal. É normal, tá? Pessoal, por um cemitério de grande porte igual esse cemitério da Vila Formosa. Para vocês terem ideia, no pico da pandemia, era em média 100 enterros por dia entre todos os mortos. Hoje está na média de 20 enterros por dia, tá bom? Então diminuiu muito. Através de vacinação, as mortes por Covid-19. Olha o IP florido aí no centro do vídeo, coisa linda, hein? Pessoal, você que vai pegar o aplicativo, use a máscara, respeite o motorista. Se ele estiver usando a máscara dele, use a sua também, tá? Se ele não estiver usando, tudo bem. Mas se ele estiver usando e você não usar, você vai ganhar uma estrela. Que o aplicativo ainda está apoiando essa ação aí contra o coronavírus. Então se você não usar máscara, você vai ganhar uma estrela, vai ficar com uma avaliação muito baixa, vai chegar um momento que nenhum motorista quer a sua viagem, tá? Fica a dica. Esse no centro do vídeo, essa mancha branca, é um tratozinho, é o tratozinho como eu costumo chamar das sepulturas. Ele começou a operar, abrindo nova sepultura aí, ó. ou seja, fazendo exumação. Ele está esvaziando as sepulturas antigas, que já tem mais de três anos. Olha aí no canto inferior aqui, do lado esquerdo, parte do caixão, material ainda do caixão, ele está com a garra presa em uma cova, em uma sepultura. O operário foi almoçar e deixou ele aí já travado, e quando ele retornar vai voltar ao serviço dele que é abrir nova sepultura, ou seja, fazer exumação. Tá aí parte do caixão, tá vendo aí, pessoal? Esse cemitério aqui ele tem 750 mil metros, já enterrou mais de um milhão e meio de pessoas, desde a sua fundação, e não existe jazigo por aqui, que é aquelas casinhas em volta da sepultura. Aqui é todo mundo enterrado, quem morre é enterrado diretamente no solo, tá? É legal aí, se você tiver algum foi enterrado aqui, procure o pessoal da jardinagem, para colocar tablete de grama sobre a sepultura, porque aí vai proteger contra a chuva, tá bom? E vai ficar mais organizado. Olha só. É um grande cemitério, né, pessoal? Não vamos negar. É grande é um cemitério, muito grande. Esse buraco aí no centro do vídeo, acredite se quiser, foi um tatu que abriu, tinha ossos para fora, eu fiz um vídeo de perto com meu celular e eu vou mostrar para vocês, daqui a pouco vou postar esse vídeo, mostrar para vocês que o tatu faz buraco, não coma animais selvagens gente, além de ser proibido por lei, é, com todo respeito, é um que é nojento, tá? esse tatu aí o tatu famoso tatu bola né tatu peba gente tatu peba ele come cadáver, tá pessoal ele come restos mortais pode ter certeza disso então respeito aos animais não coma animais selvagens olha o tanto de sepultura foram aberta pelo tratorzinho O cemitério está bem cuidado, o pessoal aí cuida, da administração muito boa desse cemitério. Ele está bem cuidado porque o pessoal assusta, vê que todo mundo é enterrado, sepultado diretamente no solo. Mas esse aí é o padrão do cemitério, tá? Esse cemitério em volta do muro dele é cheio de gaveta, tem milhões de gaveta nesse cemitério. Se você quiser utilizar uma delas para pôr o resto mortais é docente querido... Você vai pagar em média de 400 a 500 reais, válido por 5 anos. Tudo bem? Só para você ficar informado. Hoje é segunda-feira, né? Mais uma vez, é dia 18 de setembro de 2022. Olha aí o tratorzinho aí, ó. Ele tá com a garra, com a mãozinha, travado em uma sepultura. O cara começou a abrir, deu o horário do almoço dele, lógico, que ele não é de ferro. Foi almoçar. Eu queria tentar fazer o vídeo na hora que ele retornasse, mas é muito invasivo. Eu não posso violar as diretrizes do cemitério, tá? Então eu preferi já fazer o vídeo desse jeito aí. Pra não ver operando ali na hora, né? Aí no, na parte inferior, embaixo, tem parte material ainda do caixão. Olha só. É um tratorzinho de pequeno porte. Mas trabalha muito, tá? Inclusive na pandemia, era três tratorzinhos desses, mais ou menos, abrindo covas o dia inteiro. Um abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.